Olá, turminha, boa tarde. Hoje nós vamos estudar um pouquinho sobre a arte. A gente vai conversar um pouquinho. Vocês já estudaram, né, esses dias? Vocês viram sobre, estudaram sobre brinquedos e brincadeiras? Nós vamos estudar sobre brinquedos e brincadeiras, né? Então, vocês estudaram ou não? A gente está começando hoje. E nesse capítulo, do capítulo 2, nós vamos falar sobre conhecer brincadeiras infantis, né? Tradicionais, brasileiras, pela apreciação de obras de Cândido Portinari e de outros artistas, e estabelecer algumas relações entre essas brincadeiras e as atuais. Também vamos explorar o conteúdo, o conceito de volume, construindo objetos artísticos tridimensionais. Algumas coisinhas a gente vai fazer sobre isso, né? Então, alguns conceitos sobre essas coisas. A professora vai colocar o livro aqui para vocês. É para ficar melhor. Um minutinho só para eu levantar, eu vou aumentar a tela, que aí vocês vão me acompanhando. Vocês vão me acompanhando, né? Tem uma ilustração muito bonita, né? Aí na frente, já falando sobre brinquedos e brincadeiras, né? Sugestivas, crianças brincando de amarelinha, pula corda, né? E aqui vem então o nosso capítulo 2, né? Crianças bem coloridas brincando, né? E na página seguinte a perguntinha que a gente já vê e as ilustrações vamos conversando. Então diz assim: você já brincou de gangorra hoje? Ah, eu tenho certeza que acho que hoje não brincou de gangorra, não, né? Se a gente brincar de gangorra, tem que ir no parque, né, para brincar de gangorra. E ou então no playground do prédio, né, lá no costuma ter gangorras, né, para as crianças brincarem. Talvez você tenha brincado no seu prédio, né, mas quem mora em casa fica mais difícil, né? Então aqui, turminha, vocês veem uma ilustração de duas crianças brincando e quem pintou, vocês percebem que é uma pintura, é uma obra de arte, né? Quem fez essa obra de arte, quem pintou, foi esse artista aqui, Cândido Portinari. Cândido Portinari, ele gostava de retratar o que ele via, né? Ele andava nas ruas, nas praças, os passeios que ele fazia, ele ia observando e ele ia pondo tudo em tela, em obra de arte e pintando. Veja, essa tela, ele pôs o nome de Palhacinhos na Gangorra, né? E ele pintou em 1957. Faz tempo, né, que ele pintou, né? E é uma pintura a óleo sobre madeira. E tem 54 centímetros por 65 centímetros. Essa gravura pertence à coleção dele particular, né? Então, nós vamos ver outras obras que ele retratou dessa maneira, como ele gostava de sair andando pela cidade por onde ele morava e ir pintando e retratando imagens, né, dos locais. Vocês têm aqui um QR Code que vocês podem estar acessando, abrindo, para ter mais novidades ali, ok? Depois aqui, diga aí, quais brincadeiras você conhece? De qual você mais gosta? Você tem um brinquedo preferido? Aí, novamente, aprecie outras pinturas do artista Cândido Portinari. Elas retratam brincadeiras de que ele gostava. Então, veja, além dele gostar de retratar aquilo que ele via, ele gostava de retratar também brincadeiras que ele gostava, né? Então, aqui ele fez uma pintura, olha lá, de cambalhota, né? Cândido Portinari, ele gostava de dar cambalhotas. Então, ele fez a representação dessa brincadeira. Também é uma pintura pintada em óleo e madeira. Um pouquinho maior que a outra, 59 centímetros e meio por 72, é um pouquinho maior. Quem que não gosta, né? Qual criança que não brinca de cambalhota? E vocês vejam
a cor que ele usa, né, para a pintura dele nessas telas. Elas combinam, olha, né? É um tom suave, pastel, né? Ele retrata nessa aqui a natureza, né? E em tons pastéis, né? Tem uma pipa ali, né, do lado. E aqui a cambalhota, os tons também, olha, tons de tinta, de cor pastéis, né? Que ele retrata o chão, né? Também de uma forma bem clara, bem leve, né? Bem gostosa. Na outra página, nós vemos o retrato de uma outra brincadeira, também feita por Cândido Portinari. Aqui embaixo tem a legenda, Cândido Portinari, e aqui, meninos soltando pipa. Ou seja, brincadeiras de menino, gostam de soltar pipa, né? Nas férias, aqueles meninos todos, né, fazendo pipas e soltando. E ele também gostava. Então, além do que ele via, ele também fez uma coisa que ele gostava, né? Essa tela é de 1947, também mais antiga do que as outras. A outra é de 1958. Então, olha, vamos comparar. Uma ele fez em 1957, crianças brincando. Depois ele fez uma em 1958, né? E essa aqui ele já tinha feito antes, né? Menino soltando pipa em 1947, né? É uma tela também feita em óleo, né? Está na coleção dele particular e tem 60 centímetros por 74, né? E aqui ele, as tonalidades que ele usa de tinta já estão um pouquinho mais escurinha do que a outra. Outras são em tons mais claros, né? Os detalhes mais clarinhos, né? E aqui já tem um pouquinho mais, o tom das tintas já estão escurecendo um pouquinho, dá até a ideia do entardecer aqui, né? Clássico. Depois nós vemos uma outra representação de uma outra brincadeira. Puxa, aqui tem o QR Code, hein, turminha? Não esquece de ir abrindo para vocês esses QR Codes. Que tem coisas interessantes aí, tá bom? Aqui, Cândido Portinari, uma roda infantil. É mais antiga que as outras. É de 1932. É uma tela, não é muito grande, é de 39 centímetros por 47, né? Então, é roda infantil. Olha como ele retrata o espaço daquela época, né? A paisagem daquela época, né? Em 1932, né? Olha, as ruas não eram calçadas do lugar onde ele morava, no rosto de terra, poucas casas, olha, não tem prédios, uma igreja sempre tem, nunca falta uma igreja, né? Depois tem morro lá atrás, olha, vegetação, né, lá atrás. Então, é uma representação de uma obra de arte antiga, né? Da vida das pessoas, bem antigamente, de 1932, e crianças brincando de roda, né? Veja que aqui, meninos e meninas, não tem só menina brincando de roda, nem só menino. Olha, era uma brincadeira comum de criança, brincando de roda e na rua, olha lá, né? De certo, moradores da região, as crianças, né? E daí se reúnem para brincar, né? Em outra tela que nós vemos aqui, o Cândido Portinari. Ele retrata menino com peão. Olha que diferença de formas que ele deu nessa obra de arte, né? Aqui ele já trabalha com formas definidas, olha, triângulo, né? Retângulo na aba, olha. Depois círculo, olha a cadeira, a expressão da cadeira, né? Ele já trabalha com formas diferentes, né? A expressão do menino. O tipo de penteado de cabelo, né? O encosto da cadeira, a cor, olha aqui o decote da camisa, a posição da mão, né? Ele trabalha de uma forma bem, com formas bem delineadas, diferente. E a brincadeira que ele retrata aqui é a brincadeira de peão, né? Então, menino com peão, né? Essa tela, ele pintou em 1947, né? E é uma tela de 65 por 54, né? Bem bonita também essa tela do Cândido Portinari. E aqui vocês têm o QR Code,
para vocês darem uma olhadinha, né? Para ver o que, que tem de interessante aí. Aí embaixo tem lápis na mão. Quais dessas brincadeiras você conhece? Então, dessas brincadeiras que nós vimos aqui, né? O menino com o peão, a roda infantil, o menino soltando pipa, cambalhota, gangorra. Qual dessas brincadeiras, então, depois que você viu todas elas numa obra de arte de um pintor muito famoso, né? Brasileiro, então você. Quais delas você já conhece? Eu acredito que vocês conheçam todas elas, né? Brincadeiras de criança. Difícil a criança que não nunca tenha visto essas brincadeiras ou conhecido ou faça, né? Essas brincadeiras. E você já brincou de alguma delas? Aí você pensa aí se você já brincou. Se você não brincou, pede para a mamãe te explicar como é. E daí você possa brincar, né? Se nós estivéssemos na escola, eu tenho dito bastante vezes essa frase, né? A professora faz as coisas de uma maneira para vocês fazerem. Então, nós iríamos tentar virar cambalhota, né? Iríamos no, na, iríamos na educação infantil para ver a gangorra. Eu levaria o peão para vocês, né? Brincaríamos de roda, com cantigas de roda. Iríamos fazer, né, essas brincadeiras, mas não estamos, então nós ficamos conversando enquanto isso, mas conversando a gente também se entende, né, classe, né? E depois, o artista, quando criança, ele fez aqui, na página 8, ele vai falar um pouquinho, né? Vamos lá, a gente vai falar um pouquinho sobre ele, né? Então, aqui, Cândido Portinari. Era chamado de Candinho por seus amigos e familiares. Desde pequeno, gostava de desenhar movimentando um galinho sobre a terra. Começou a pintar aos 9 anos. Olha, então, às vezes, a gente fala, ai, eu estou pintando feio, eu não gosto muito de pintar, proar. Mas olha, ele começou a pintar aos 9 anos, né? E se tornou um artista famoso, fez grandes pinturas, grandes coisas, né? Ele também adorava jogar futebol, como todos vocês, meninos, né? Gostava de jogar futebol. Tinha uma perna mais curta do que a outra e aproveitava essa característica para fazer dribles incríveis. Então, ele não ficava de canto só porque uma perninha dele era mais curta. Ele aproveitou para levar vantagem, ele ficou bom, ele treinou e ele fazia o quê? Dribles, né? Conseguia driblar muito bem no jogo de futebol. E isso dava mais vontade dele ainda jogar e ainda brincar, né? E aqui, turminha, Portinari retratou muitas crianças, entre elas seu filho João Cândido. Então, veja. Ele retratou o filho dele, João Cândido, tocando uma flauta, né? Era uma atividade que o filho dele tinha, e ele, como um bom artista, um bom pintor, resolveu retratar o filho dele numa pintura, né? Aqui. Depois, aqui embaixo, turminha, olha essa pintura aqui, olha quantos detalhes tem, hein? Olha, a blusa toda estampada, meio quadriculada, né? É vestimenta daquela época, de 1943, olha, tá? Essa tela tem 6 centímetros por 81 centímetros, ó, né? Então, é uma roupa meio característica, né? De alguma apresentação que ele deveria estar dando, porque, olha, tem um babadinho aqui, né? Enfim, ele retratou o filho dele, João Cândido. Depois aqui, minha biblioteca fala assim, ó, Portinari. Autores: Ângelo Bonito e Nadine Trimelina, editora Caliz. Olha cá. Esse livro da coleção Crianças Famosas traz episódios da infância de Candinho, que desde muito cedo exibiu talentos que fizeram dele um renomado pintor brasileiro. Então, nós temos um livro escrito por estes autores, né, e que retratam, traz. Episódios, situações, fatos que aconteceram na infância de Candinho, como ele era chamado,
né? É um livro bom para a gente sugerir, para a gente estar lendo, ok? A nossa aula termina aqui hoje, então, com uma exposição de alguma coisa sobre Cândido Portinari, para vocês conhecerem, né? E nós ficamos para ter uma aula de arte novamente a semana que vem, onde daí nós vamos fazer algumas atividades diferentes, que não seja só o conhecimento sobre um artista, mas aí vocês vão pôr a mão na massa, né? A gente vai tentar fazer alguma coisa com essas brincadeiras, ok? Então, turminha, para vocês, tchau, um bom final de semana para vocês, viu? E até segunda-feira, nos vemos. Um beijinho, muito obrigada, viu? Beijinho para vocês, tchau, tchau.